Olá a todas e todos, sejam bem-vindos a mais uma aula da permacultura. E hoje a gente vai falar sobre ecologia cultivada, técnicas de agricultura na permacultura. Enfim, essa aula vai ser de técnicas. Porque isso, em todas as aulas anteriores, nós trabalhamos muito conteúdo para embasar e preparar o pessoal para os conteúdos que vêm daqui para frente. Então agora a gente vai começar a trabalhar... É, questões mais específicas. Vamos lembrar que, para o planejamento, é muito mais importante a gente levar em consideração o, o contexto de todas as técnicas que a gente vai aplicar. Então, para aplicar uma técnica, a gente escolhe ela baseada no contexto. No contexto, a gente define. Os conceitos que são as zonas, é o, o zoneamento, como que vai funcionar o nosso espaço, e baseado no nosso conceito, só aí que a gente define as técnicas. Então, por isso que a gente é, evita trabalhar as técnicas, porque elas não são mais importantes do que o contexto. A técnica é apenas um detalhe, a técnica a gente cons consegue em diversas fontes, na internet e pelo mundo afora, em livros, né, em troca de experiências, principalmente com as pessoas do, do, do lugar já a questão da observação do contexto do conceito é o que diferencia a permacultura de várias outras é, técnicas que são espalhadas por aí né porque a gente é, para fazer o planejamento a gente precisa levar em consideração o contexto e o conceito lembrando que é, as missões dos permacultores e das permacultoras é sempre sistematizar a água e criar o solo baseado nessa frase Quais seriam os princípios relacionados a sistematizar água e criar solo? E quais seriam as funções de cultivar, e de criar, né, de, de plantar e de ter animais? Quais funções que são relacionadas a isso? E em relação à agricultura, nessa imagem aqui nós temos um resumo do, do, de como é que é o cenário mundial, o que é que predomina, né? Predominam monocultivos, solos erodidos. Paisagens destruídas, o uso de muitos agrotóxicos e adubos que vêm de fora para uniformizar a paisagem. Então a nossa missão como permacultores é um jogo, e o nosso jogo a gente tem que manter o solo vivo. Depois do jogo, agora a gente vai simular um exercício para vocês. vocês. Podem fazer aí ou fazer com os permacultores com quem vocês forem trabalhar depois, ó. Começa listando o que que vocês consomem. Como alimento, como vestuário, como moradia, como mobiliário, como utilitário, como decoração, várias outras funções e quais desses produtos que vocês consomem que são provenientes de cultivos que são plantados ou de criações. Esses cultivos e essas criações são elementos na permacultura. Para cada elemento desse, vocês Pensem nas funções, para que, que ele serve, e quais as necessidades e características de cada elemento. E depois vocês vão pegar cada elemento desses e distribuir é, em zonas, e fazendo a conexão entre eles, lembrando de conectar as zonas, porque a função de um elemento tem que ser suprida por algum outro elemento. E assim a gente faz o planejamento permacultural. E a ideia agora é vocês tentarem... Imaginar essa lista e fazer isso como exercício. Mas não durante o vídeo, agora você espera um pouquinho e faz depois. Por que ecologia cultivada? Ela é baseada em alguns conceitos que nós já trabalhamos nas aulas anteriores. Por exemplo, como os conceitos de biomas e de ecossistemas, os conceitos de agroecossistemas, de sucessão ecológica, da ciclagem dos nutrientes na natureza por exemplo, o ciclo do nitrogênio. Que ele é fixado através das plantas leguminosas, o ciclo do carbono, que ele é muito útil para a agricultura através da formação de fibras que protegem os solos, o ciclo da água, que vocês vão ver nas próximas aulas também, e é muito importante dentro, dentro da permacultura, o ciclo lunar, se ele tem influência ou não na agricultura e nos seres vivos, a formação dos solos, como foi visto na, na aula anterior as relações entre espécies, por exemplo, a alelopatia. vocês sabem o que é a Que são é, formas que as próprias plantas desenvolvem para evitar a competição. É, a desconstru... Outras relações, como a desconstrução de, de conceitos, conceitos de pragas e de doenças, por que, que a gente utiliza a expressão praga e doença? Pragas são todos os Insetos, os animais que atacam as nossas culturas, né? E doenças são todas as patologias que são desenvolvidas pelas nossas culturas. E o que que essas pragas e doenças querem nos dizer? Então essa desconstrução é muito importante para ser utilizada em todas as formas de, de agricultura e pecuária mais ecológicas, porque o que elas acontecem? Se elas acontecem, elas querem nos indicar alguma coisa. Então, essa desconstrução de ver como inimigos, e sim vendo como indicadores ou aliados, é muito importante para nós. Isso nos leva ao conceito de trofobiose. O conceito de trofobiose, trofos é alimento, biose, vida. É um conceito que explica que é, todas as nossas doenças, ou to toda a nossa susceti suscetibilidade ao ataque de pragas, só acontece porque nós estamos desnutridos. Então, quer dizer, no nosso organismo ou no organismo das plantas, elas são atacadas por pragas ou doenças porque elas estão. Está faltando alguma coisa na composição celular delas, tornando elas mais atraentes a algum fungo, uma bactéria ou uma doença ou, ou algum inseto, ou mais atrativas ou mais fracas e assim se tornando também suscetivas ao que é tradicionalmente conceituado como praga-doença. Outros conceitos interessantes são o conceito de alopatia e homeopatia, que são conceitos de forma de cura ou de tratamento. né Alopatia são os nossos medicamentos convencionais que eles veem a, a, a doença como algo que tem que ser combatido, como algo oposto. Então, é, eu trato um problema através do oposto dele. E a homeopatia é o princípio contrário. Eu trato o problema através do igual. Utilizando o mesmo princípio que causa aquele problema. E outros conceitos-chave é, que são interessantes é o conceito de antibiótico e de probiótico, que tem uma lógica muito parecida. O conceito de antibiótico é aquele que, para eu é, curar. Eu preciso combater o problema, e o de probiótico é que, para eu curar, eu preciso fortalecer o organismo. Então, eu enriqueço é, o organismo utilizando é, coisas que gerem a vida dentro dele. Então, alimentos probióticos são, por exemplo, iogurte, né? Ou, é, kefir e, e alimentos que enriqueçam a nossa flora intestinal e o nosso sistema digestivo. E o antibiótico é aquele que mata o nosso sistema digestivo. Mas os dois podem ser úteis, dependendo do contexto. Assim como a alopatia e a homopatia. Então, é importante se conhecer esses conceitos para saber quando que eles podem ser aplicados. E agora a gente pode falar um pouco mais de outras formas de agricultura que tem relação boa com a, com a natureza. Como que seria isso? Aí a gente chega no conceito de agroecologia. A agroecologia ela é uma ciência, ela já é bem desenvolvida nas universidades, nos centros de pesquisa, ela já é reconhecida como ciência. Ela é um movimento social porque ela é adotada por muitas pessoas ao redor do mundo e é a motivação de muitas pessoas para desenvolvimento de uma forma de agricultura que seja mais saudável, mais ecológica. E por isso mesmo ela é uma prática, é uma forma de fazer Agricultura. Então, a agroecologia tem esse conceito amplo, envolvendo ciência, movimento social e prática, que empodera a agricultura familiar, principalmente. Ela é muito adotada pela agricultura familiar de forma socialmente justa, a ser economicamente viável e ecologicamente sustentável. Portanto, a agroecologia, ela tem um ciclo, ela envolve várias atividades. Ela envolve a, a Renovação natural do solo, o aumento da biodiversidade, o aumento da fertilidade do solo, a produção de alimentos saudáveis, a valorização da cultura local, a geração de renda, que leva ao fortalecimento da juventude rural, envolve a participação da mulher na produção, questões de igualdade de gênero, produção de alimentos saudáveis, melhorias da qualidade de vida, equilíbrio ecológico, e assim sucessivamente ela pode envolver várias questões sociais, além das questões ambientais. Mas ela é muito forte na questão ambiental, por isso que ela é vista como um movimento. Esse é o ciclo construtivo da agroecologia. E a agroecologia ela é vista também é, como uma linha de produção, como uma forma de produção de alimentos. E tradicionalmente é, se considera que a agro agroecologia seria uma base que envolve várias Formas de agricultura, como agricultura orgânica ou biológica, agricultura biodinâmica, agricultura natural, a ecoagricultura, os sistemas agroflorestais, ou agricultura sintrópica, o sistema de pastoreio racional voazã, e várias outras formas de, de se fazer agricultura que são sustentáveis. Inclusive, tradicionalmente, o movimento da, da, da agroecologia vê a permacultura como uma forma de produção de alimento também, como todas essas outras formas de agricultura. Mas vocês que estão estudando permacultura já perceberam que não. A permacultura ela não é uma forma de produção. Ela não é só uma agricultura ecológica, uma forma de, de produção de alimento. já foi no passado, quando, a, quando surgiu a permacultura, ela era uma forma de agricultura permanente. Ela não tem mais esse conceito. Ela é um conceito muito mais amplo, é uma, uma forma de planejamento de ambientes como um todo. Então, ela acaba abrangendo tudo que a agroecologia abrange também, assim como um movimento social que em alguns lugares é mais forte ou em outros lugares é mais fraco do que o movimento da agroecologia em si, como uma ciência que ele já tá a permacultura já está sendo reconhecida é, nas academias. E como prática, principalmente. Só que a permacultura, ela trabalha com o um planejamento. Tanto do ambiente físico, do ambiente produtivo, quanto do ambiente humano, da organização social como um todo. Então, ela pode envolver todas essas formas de produção, assim como a agroecologia, e ela não, não tem nada contra nenhuma delas, porque elas são técnicas. A permacultura não é uma técnica, é uma forma de planejamento do ambiente. E a adoção dessas técnicas depende do contexto. Em que se está inserido. E, por exemplo, uma das técnicas utilizadas é, são reconhecidas dessa forma. Uma delas é a agricultura orgânica, que aqui no Brasil, orgânico é sinônimo de certificação. Quer dizer, ele tem leis específicas que definem o que, o que é permitido ou proibido ou recomendado, e ela é, tem alguns princípios, como não uso de insumos industriais, é, de transgênicos, e poder. E Podendo substituir os agrotóxicos por defensivos orgânicos. Quer dizer, ela não necessariamente muda a forma de ver as pragas e as doenças. Um bom exemplo é como pode ser visto nessa foto, que é um monocultivo, aparentemente de, de morango, numa área extensa, enorme, é, sem. Muita diversidade em volta, e nem no, no meio das culturas, com muita utilização de plástico e dependente de insumos externos. Mas é certificado como orgânico. Outro exemplo seria a agricultura biológica. A agricultura biológica, essa nomenclatura é como a agricultura orgânica é chamada na, na Europa. Então, ele equivale a orgânico aqui no Brasil, que é o foco da certificação. O produto biológico na Europa é o que é certificado. Como orgânico, então lá se chama biológico, é só essa diferença. Então, sem o uso de insumos industriais, e com eles têm um, estimulam um pouco mais o uso de, de insumos biológicos, mas não necessariamente muda a forma de visão em relação a pragas e doenças, apenas substitui os insumos. Já nessa foto a gente vê um pouco, um pouco maior de diversidade, né? eles estão fazendo um consórcio de, de, de culturas diferentes, porque talvez seja isso que a legislação de lá exige e outra forma de agricultura, seria a biodinâmica, que tem um conjunto de princípios que envolvem é, produtos é, animais, é, vegetais e minerais, é, associados a, uma, a toda uma relação astrológica, é, principalmente com a Lua e com, com outros astros, e que se utiliza é, dos astros para inspirar o preparo de misturas que são utilizados na agricultura. Então é todo tem toda uma filosofia por trás de, de, dessa forma de, de agricultura e que também aqui no Brasil tem é uma certificação. Chegamos em, então à agricultura natural que a gente já viu bastante aqui no, no nosso curso de permacultura, né? Porque ela inspirou a permacultura e ela tenta imitar a forma como a natureza funciona para fazer a produção então ela é inspiradora da, da, da permacultura para se inspirar na, na natureza e é uma ideia de fazer agricultura com o mínimo esforço possível essa é a proposta da agricultura natural que leva também a outra forma mais mais contemporânea que é ecoagricultura ela também se baseia em princípios de ecologia utilizando diversidade relações de mutualismo cooperação teia nicho para fazer a agricultura e ela prioriza espécies nativas e autóctones e suas relações ecológicas visando a produção. Então, a ecoagricultura ela ela tem como princípio é, priorizar as espécies nativas para a produção de alimentos. E ela é muito relacionada com o movimento slow food. Enfim, a gente chegaria à permacultura mostrando que a permacultura não é uma forma de agricultura. Ela envolve todo o um planejamento de ambientes humanos sustentáveis inspirados na natureza, e ela se difer diferencia de todas essas formas de agricultura pelas suas éticas e princípios, e pela organização do ambiente em setores, zonas e os elementos com suas funções. E tudo isso baseado na observação do contexto, trabalhando com os conceitos e definindo os conteúdos, como a gente está vendo em todo esse curso de permacultura, né? Agricultura ou construção sustentável? Se a produção ou a bioconstrução não for local, quer dizer, só com recursos locais, ela não é ecológica. Não é sustentável. Isso é uma questão básica de energia, que vocês vão ver na aula de energia lá na frente. Ou seja, quanto menos local, menos sustentável, menos ecológico. Quer dizer, quanto menos local o produto que você está utilizando na sua agricultura ou na sua construção ou no teu planejamento menos sustentável e menos ecológico. E é exatamente por isso que existe o zoneamento no planejamento da permacultura. Por isso que a gente chama de zonas energéticas, né? de zonas de energia. Não tem nada de místico. É pura física. Isso quer dizer, quanto mais local, mais sustentável. Quanto mais próximo da, da onde você vai usar, sair a fonte... Da, o, daquele recurso, mais energia você vai poupar. E essa é a lógica da permacultura como um todo. Tornar a nossa vida mais fácil e mais sustentável justamente por isso. E aqui a gente vê um, como que acontece esse incremento da biodiversidade na natureza ou como pode ser feito pela gente, estimulado pela gente, por isso que tem dois humaninhos ali no meio dessa figura, né? E ela demonstra é, como que a, a natureza se comporta se a gente não fizer nada. Ela faz essa curva. Essa é uma curva sigmoide quer dizer, um crescimento dos seres vivos. Ele sempre acontece dessa forma, saindo do, do nascido, do pequeno, até o clímax, né? até o máximo de desenvolvimento do, do, do ser vivo. E o mesmo acontece com a natureza e com a floresta. E também pode acontecer com a produção, da, com a nossa produção de alimentos. E é isso que propõe essa figura. Então, é, em que a agricultura convencional ela ficaria no, no começo dessa curva. Ali bem no comecinho. Por quê? Por causa do monocultivo. Então, a agricultura convencional apenas com... É, ela tenta estimular e manter viva apenas uma espécie. E isso não cabe na permacultura. A permacultura aparece lá embaixo. Ó, a permacultura, com as outras, suas zonas 1 até a 5, ela tem um incremento de, de diversidade de vida. A agricultura convencional, com o seu monocultivo, ela está fora disso. A permacultura não faz monocultura, nunca. A agricultura orgânica convencional, ela já pode envolver monocultivo, mas ela também trabalha um pouco essa, essa diversidade. Já os sistemas de policultivos consórcios, eles, eles já estão fora. Eles não são mais monocultivo. Né? A agricultura convencional, ela trabalha com o envolvimento do solo... E, com, e também pode trabalhar com sistema de plantio direto no solo. Quando faz um sistema de plantio direto, ela já aumenta a diversidade. Ela deixa de ser um monocultivo para ter outras, espé outras espécies em consórcio, mesmo que seja temporal, não seja na mesma época, mas elas estão ali também. A permacultura ela começa a fazer a agricultura da for forma mais simples de permacultura, que seria o que a gente faz na zona 1. Onde a gente trabalha todos os dias e produz alimentos de ciclo curto, por isso são plantas pequenas, até plantas maiores, claro. A gente já começa utilizando os policultivos e consórcios, em, com solo sempre protegido e coberto. E, a, e da mesma forma, os sistemas silvipastoris, a gente já começa a trabalhar eles em consórcio. Então, nossa zona 1, ela trabalha com baixa diversidade e depois essa diversidade vai aumentando à medida que as nossas, é, o nosso zoneamento vai se afastando da nossa zona 1, da nossa zona 0. Então, vai aumentando essa diversidade e se aproximando mais da natureza e, consequentemente, tendo dando menos trabalho para o permacultor. Passando, portanto, é, em, em todos os sistemas agroflorestais como o Silvio pastoriza, até a agricultura sintrópica, que tenta imitar também a natureza, e chegando até em sistemas em que a gente faz o manejo da, da natureza que está lá existente manejo florestal sustentável. A natureza está lá, a gente apenas maneja e trabalha com ela. Até o que na permacultura a gente chama da nossa zona 5, que seria a nossa inspiração lá, a floresta natural. Seria então a floresta clímax, ela como ela é na natureza, né? Assim a gente chega nas nossas zonas energéticas da permacultura, como já foram vistos também na, nas aulas anteriores, né? de acordo com a nossa necessidade de, de, de trabalho, a zona zero aqui ne, necessita maior demanda do nosso tempo, a zona 1, um, aquela que a gente vai todo dia normalmente, a zona dois duas a três vezes por semana, a zona três vai quando é preciso, de vez em quando, a zona quatro, uma vez por semestre, só de acordo com a estação. E a zona 5 a gente só vai, pode ir todo dia, só para se inspirar, né? E por isso que na permacultura a gente não chama de necessariamente de agricultura, e sim de ecologia cultivada. Porque a gente está se inspirando na natureza o tempo todo para fazer todo o nosso planejamento. Principalmente na questão de alimentar. Então, por isso que a agricultura para nós é a ecologia cultivada. E como a gente funciona tá isso nas zonas? Aqui a gente vai ver as técnicas. Da permacultura que podem ser aplicadas em cada zona. Eu fiz uma lista para vocês se inspirarem é, e conhecerem. Eu não vou trabalhar todas elas aqui porque não vai dar tempo. Porque é muita técnica, mas vocês podem buscar na internet que tem muito material sobre cada uma delas, tá? Lembrando que cada técnica é um conteúdo. E ela depende totalmente do, do contexto onde ela está inserida. Então, nunca apliquem uma técnica porque vocês acharam ela muito legal. Ela vai. Só vai ser escolhida por você se ela for realmente a melhor opção para aquele ambiente que você está trabalhando. Aí, na zona 1, um, algumas técnicas podem ser utilizadas. Por exemplo, sementeiras, horta com canteiros em diversos formatos, como mandala, espiral. A utilização de palhada e serrapilheira, que também é chamada de mulch, né, que é a cobertura do solo. Formas diferentes de compostagem de miocários, teliças e tepadeiras, pequenos animais, criação de pequenos animais, cultivos, criações né, de fungos alimentares e de substrato, plantas alimentícias não convencionais, que podem ser cultivadas ou colhidas no, no seu jardim, cultivo de frutíferas pequenas, principalmente, utilização de círculo de bananeira para tratamento das águas da sua casa, é, de telhados verdes na sua casa, na zona zero, seria o caso, né, ou até na zona um também, é, e cultivos aquáticos, por exemplo, sistema de aquaponia numa escala pequena e micro tanques perto de casa com, por exemplo, criação de, de peixes junto da horta. Já na zona 2, se afastando um pouco mais, né, da tua zona zero, é, pode se ter um pomar familiar com uma diversidade maior de frutíferas, com algumas árvores, umas plantas maiores, a criação de pequenos animais ainda, como aves, patos, gansos, galinhas coelhos até, quem sabe, manejo da fauna silvestre. Então, você pode é, fazer algum manejo dos animais que frequentam o teu jardim e, e a, aproveitar deles o que for possível. Né? É, pode ter meliponicultura, que é a criação de abelhas nativas sem ferrão, porque normalmente é perto da casa. Né? É, cultivos aquáticos, é, que se pode ter na zona 2, aquaponia também e microtanques. E na zona 3, aí começam a aparecer os cultivos que requerem uma, um pouco menor demanda do que uma horta, mas ainda uma certa atenção. que são cultivos mais intensivos, normalmente em áreas maiores, né? cultivos de criações maiores. Então, aqui aparecem os sistemas agroflorestais intensivos, aqueles que é, requerem um manejo mais constante, o cultivo de cogumelos e troncos, o sistema de pastoreio racional voazão, o sistema rotativo de criação, uma apicultura racional aí já, já aqui já entra a abelha europeia e africana mas num sistema mais intensivo é, pomares numa escala já comercial e cultivos anuais como todas as plantas de lavouras né sempre em sistema de plantio direto quer dizer com solo protegido e com mínimo de revolvimento e alguns cultivos aquáticos são possíveis como as chinampas o, a piscicultura, que é a criação de peixes associado, associados ao cultivo de arroz e às vezes até a marreco também. É, criações e cultivos em lagos, em lagoas e até em estuários. E também fazendas marinhas. Aqui as, é, entram aquelas fazendas marinhas muito tradicionais aqui no, no litoral de Santa Catarina. E na zona 4, aqueles todos os cultivos e criações que requerem. É, menor atenção, normalmente em sistemas mais extensivos, em locais mais afastados, como uma reserva de energia, né? Ou, o que a gente chama em, se chama em inglês em livestock, quer dizer, aquele rebanho que fica lá para a gente é, pegar uma vez por ano, ir lá e pegar alguns animais, por exemplo. Então, aqui exemplos de técnicas em zona 4, nós temos os sistemas agroflorestais. Todos os sistemas de cultivo eles se inspiram em sistemas agroflorestais, então, policultivos, multiestratos, árvores, palmeiras, arbustos, ervas, tudo associado. É, tanto para a produção de serrapilheira, de lenha, de resinas, para frutos, fibras, brotos, palmitos, aqueles que a gente só vai lá e colhe. Fungos alimentares em toras, praticamente. Espalhados no, no meio da natureza desse sistema todo. Manejos da fauna podem ser mais constantes, assim como armadilhas para a captura de alguns animais, é, ou para utilização do esterco de, de alguns animais que passam por ali. né? É, assim como manejo da flora e funga silvestre, como. É, caminhar pelo, pelo espaço de, de cultivo, pelo seu plantio de eucalipto para colher, é, colher cogumelos. Né? A apicultura num sistema menos intensivo, a criação de, de abelhas já em caixas, aquelas que você só vai de vez em quando para coletar o mel ou, ou os produtos que você deseja das abelhas. E alguns cultivos aquáticos também entram, principalmente as lagoas, os rios, estuários e fazendas marinhas numa escala menos intensiva. E temos, enfim, a zona 5, que é aquela que vai ser estativismo exclusivamente de sementes imudas. e mudas. De vez em quando você vai lá para pegar alguma semente que você pode utilizar no seu sistema produtivo, sem a intenção de exaurir, né? é só você ir lá colher alguma muda ou semente no meio da floresta. E principalmente, inspiração. São florestas permanentes e a única função diretamente útil para nós, que não seja inspiração, seria a proteção das nossas fontes, das nascentes, né? Essa é a grande função da nossa zona 5. Na zona 1, um, canteiros elevados. É, canteiro elevado, você aumenta a tua área de cultivo no mesmo espaço, ou o contrário. Porque o que você faz? Digamos que em um metro quadrado de superfície plana, você consegue plantar uma certa quantidade de plantas. Quando você pega essa mesma superfície plana, e você eleva ela em 3D, você aumenta a quantidade de superfície, permitindo com que se cultivem mais plantas pelo mesmo espaço. Essa é a ideia dos canteiros elevados. E uma forma tradicional de se construir esses canteiros, você retira o horizonte A do solo, quer dizer aquela parte fértil do solo, cheio de matéria orgânica, afasta ele e cava um buraquinho. Nesse buraco, você enche ele de toras e restos de madeira, criando um volume. E aí, em cima desse volume, você coloca de volta esse horizonte A espalhado, cobre esse horizonte a com um monte de composto ou esterco de animais. Em cima dele, você cobre com uma palhada bem grossa. E aí, abrindo a palhada, você faz os teus plantios, de preferência com mudas. E aí, você tem um canteiro. Elevado. Nessa figura aí da direita vocês reparam uma sugestão de posicionamento desses canteiros em relação ao sol, porque isso eles colocam é, ele o canteiro se ele for cumprido assim uma ponta para o norte outra ponta para o sul. Assim o sol da manhã pega mais do lado e o sol da tarde mais do outro. Se você colocar esses canteiros é, posicionados no sentido leste oeste um lado deles vai pegar sol o dia inteiro e o outro lado vai pegar sol quase nunca. Então, você pode até utilizar essa posição, mas precisa escolher as plantas que você vai plantar em cada lado, né? Outra técnica para a zona 1 um são as compostagens. Aqui eu mostro os dois exemplos extremos de compostagem completamente distintos que são a compostagem termofílica, que é lenta e funciona muito bem numa escala maior, ou o bokashi, que é uma forma de compostagem rápida. A diferença das duas, a termofílica você faz camadas de de fibras, galhos embaixo para fazer uma, uma cama que a gente chama de material grosso para permitir que a ventilação, que haja uma circulação de ar, uma entrada de ar por baixo da compostagem. Em cima desse material grosso a gente coloca uma camada de palha e em cima dessa palha a gente começa a colocar matéria orgânica e coloca uma camada de matéria orgânica e outra camada de palha e depois no dia seguinte mais uma camada de matéria orgânica e outra camada de palha e sempre vai cobrindo com palha até formar montes Desse material que chega em uma altura que você não consegue mais trabalhar. Então, normalmente, 1,20m um de altura, por aí 1,5m. Um e, e deixa esse material lá descansando por um tempo, dependendo da região do, do que você esteja. Quanto mais próximo do equador ou mais próximo dos polos, vai se compostar mais rapidamente ou, ou mais lentamente, de acordo com a temperatura da tua região eventualmente você pode ir lá e revolver esse composto acelerando o processo lembrando de deixar ele sempre coberto com palha e é normal aparecer aparecer minhoca quando esse composto já tiver maduro e mais frio nesse processo de decomposição de dele ele vai atingir altas temperaturas e perder muita água e quando ele começar a esfriar quer dizer que ele está começando a ficar maduro e pronto para o uso já o Bokashi... Ele é uma compostagem de processo muito acelerado. Ele se baseia na junção de vários materiais de origem animal, vegetal e mineral, todos misturados em camadas e revolvidos e molhados diariamente. Então, aqui nessa imagem, eu mostro vários minerais que foram utilizados no preparo desse Bokashi, do exemplo. Então, tem os minerais com várias cores diferentes materiais biológicos que são utilizados também como fermentos, então desde é, diferentes fermentos que você tem à disposição como fermento de pão ou inoculantes é, como kefir e você junta isso ao a restos vegetais que você pode pegar na feira, restos de feira, restos de cozinha, junta tudo isso com esterco vegetal e com restos de carne e outros produtos, coloca tudo isso em camadas e mistura tudo. E molha bastante até que ele fique com uma textura daquelas que você aperta e solta um pouquinho de água, mas sem escorrer muito. Quer dizer que ele tem um meio que tá aquoso o suficiente para essas esses fungos e bactérias se proliferarem por todo esse meio de nutrientes. E todos os dias você vai lá e revolve muito. Você precisa repetir esse revolvimento por pelo menos 10, 15 dias. E depois você deixa ele descansar por mais uns 10, 15 dias. Isso quer dizer, em um mês você tem um composto de uma ótima qualidade, super rico, pronto. Os minerais eles vão cumprir a função de segurar alguns nutrientes que forem liberados pelos materiais orgânicos. E todos os fermentos e micróbios que você inoculou ali vão servir para acelerar esse processo todo. Então, são técnicas diferentes, só que ele requer muito trabalho, muita mão de obra, que é o revolvimento diário desse material. Mas é muito eficiente. E é utilizado na agricultura natural do chocado. Aí chegamos na tradiciona no tradicional espiral de ervas, que é o um canteiro em três dimensões também, que costuma ser muito utilizado na permacultura e foi bem difundido por causa da permacultura aqui no Brasil. Que ele tem a intenção de criar. É, microclimas em um canteirinho em formato de espiral que tem que ter o tamanho de diâmetro do teu comprimento de braço até a ponta da sua mão. Isso vai ser meio canteiro. O diâmetro do canteiro tem que ter esse comprimento. E daí, você como você vai fazer uma espiral em três dimensões, para cima, ele vai ficar com alguns pontos mais secos a parte mais alta e alguns pontos mais úmidos a parte mais baixa algum um lado que vai pegar mais sol e o um lado que vai pegar mais sombra que vai ficar praticamente sombreado o dia inteiro e por que, que é, a gente faz esse, esse essa técnica porque no mesmo canteiro que você pode ter na frente da sua cozinha você pode plantar é, espécies que necessitem de todas as condições distintas. Plantas de mais sombra, você planta no lado mais sombreado. Plantas que necessitam mais sol, você planta no lado mais ensolarado. Plantas que necessitam mais umidade, você planta mais embaixo. E plantas que necessitam solo mais seco, tipo alecrim, você planta em cima. Opa, já dei uma cola do exercício que eu peço aí. Sabendo que você pode criar um canteirinho pequeno para ervas na frente da sua cozinha, que espécies que você iria colocar em cada um desses ambientes? De todas as espécies de, erva, de ervas que vocês conhecem. Na teoria, ele funciona assim. Eu posso, inclusive, ter na parte mais baixa um tanquezinho onde acumula a água, onde eu posso plantar plantas aquáticas. Na prática, o que os permacotórios dizem é que acabam algumas espécies dominando as outras. Mas eu acho que vale a experiência de vocês fazerem dentro do contexto de vocês, na realidade de vocês. É uma experiência muito prática. Esse é espiral. Chegamos aqui. Nos tipos de canteiros possíveis para você ter no seu jardim, na sua zona 1. Esse canteiro é um canteiro que se chama de resíduos, porque ele é um canteiro vivo. Você faz a compostagem junto com o um canteiro. Como é que funciona isso? Você deixa o mato crescer. Quando o mato está ocupando tudo, você vai abafar esse mato, é, pisando, rolando em cima, puxando todo o mato, de uma forma a deixar ele todo deitado, que ele vai. O que esse mato faz? As plantas espontâneas, elas vão é, descompactar o solo e, e fazer pequenas galerias com as suas raízes. Você pega essa estrutura toda, amontoa a massa toda ela e cobre ela com um monte, um monte, um monte de restos de plantas, de adubos, de material orgânico. Em cima desse, desse mato se bota o material orgânico. Em cima dele, você pode colocar também alguns adubos, alguns inoculantes, como fermentos ou aquele resto de, de kefir. Você coloca ali em cima. Você pode colocar alguns pós de rocha, como é, pó de rocha mineral mesmo, como alguns. Um pouco de argila, se o teu solo for muito arenoso, você pode trazer um pouco de argila e colocar por cima. Se o teu solo for muito pobre, você pode colocar também cinza de fogão a lenha, é, esterco e outras coisas mais, é, calcário, fosfato natural. E daí você pega, cobre tudo isso com papelão, papelão daquele de caixa mesmo, ou com várias camadas de, de papel fino, até formar uma camada grossa. E daí, em cima disso, para não voar, é ficar voando essas folhas de papel e papelão, você cobre com uma camada grossa de palha ou de madeira picada, de cipilho, sabe? Sem tratamento, é importante isso. E daí, você dá uma molhada nisso tudo e espera mais ou menos um mês. Depois de um mês, se chover, é... um mês mais ou menos, se não chover, é importante dar uma molhada de vez em quando, só molha e deixa ele descansando por um mês. Depois de um mês, você chega lá, Abre aquele papel, faz um buraquinho, assim, pode ser com uma faca, ou rasga um pedaço de papel e semeia direto no adubo que vai estar embaixo. Assim, você vai estar criando, sempre criando solo. Com a decomposição da matéria orgânica, você está sempre criando canteiro e aumentando, quer dizer, você não precisa revolver o solo para fazer um canteiro, você só vai acrescentando matéria orgânica e plantando direto no composto. Essa é uma das formas de se criar solo mais eficientes que existe, utilizada em pequena escala, claro. Outra forma de canteiro muito utilizado pelos permacultores são os canteiros de palha. Você organiza, amontoa um monte de palha ao ponto de criar uma camada grossa, realmente grossa, tipo uns mais de 50 centímetros de palha, um monte de palha acumulada, e deixa essa palha ali. Quando você quiser plantar, você vai trazer o composto de fora, abre sucos nessa palha e preenche com composto. Você preenchendo com composto, nesse local vai, é como, como que se cria um vasinho. E ali você vai plantar a mudinha ou a semente que você quer cultivar. E você vai fazendo isso no canteiro inteiro. Com o passar do tempo, esse composto vai se misturando com a palha e criando solo também. Então você vai tendo canteiros bem altos e bem volumosos. Essa é a ideia do canteiro de palha. E daí o que você pode fazer para implementar ele também, para enriquecer? É, todos os caminhos que você tem que fazer no seu canteiro, você tira o horizonte A e joga o teu horizonte A para cima do local onde vai ficar o canteiro, porque o horizonte A é o solo rico e é cheio de sementes, de espontâneas e coisas parecidas. Então, se você tirar o horizonte A do, do, dos caminhozinhos por onde você anda, não vai ficar nascendo mato no teu caminho. Joga ele para cima do canteiro e cobre de palha. A palha vai fazer com que não cresça o mato. E o teu teu caminho vai ficar limpo, mas dê para não lamear o teu pé, então você enche de serragem ou de palha no caminho. E daí você vai caminhar no local macio e bem drenado e limpinho. E o que acontece? Essa palha, com o passar do tempo, ela vai se decompor. Quando ela se decompõe, o que que você faz? Você pega toda essa palhada decomposta e joga também para cima do canteiro como adubo e utiliza ela para ficar para servir de, de, de adubo ou do fundo do local onde você vai colocar as palhas. Quer dizer, você sempre vai ter canteiros limpos, cheio de palha, coberto, sem mato e um canteiro fácil de fazer. Então, tanto o canteiro de palha quanto o, o canteiro é, de restos, que foi o anterior, o anterior são canteiros fáceis e rápidos que, que não necessitam revolvimento do solo, mas requerem demanda de você conseguir palha ou muita matéria orgânica e um material para construir esses canteiros. Aqui a gente já começa a enriquecer a nossa zona 1. Ó, tem uma foto à esquerda de um canteiro de palha, construído com muita palha, com as plantinhas plantadas no meio, e à direita um trator de galinha, que é outra técnica também muito útil para uma zona 1. É, um, é uma gaiola móvel, onde você deixa os seus animais, cada, é, por um tempo, limpando e adubando o solo onde você vai plantar. Então você constrói essa gaiola móvel que tem que ter toda a estrutura necessária para os animais, lembrando das funções e das necessidades da galinha. Então quer dizer, tem que ter abrigo para chuva, tem que ter um puleiro para elas ficarem e dormirem à noite, tem que ter ninho, tem que ter comedouro e tem que ter fonte de água. E tem que ser facilmente transportável. Esse é o galinheiro móvel, o trator de galinha. Você deixa as galinhas ali. Se você quer adubar muito o solo, você deixa por uma semana até elas estercarem completamente aquele local. Se você quer limpar o mato, você deixa elas um, dois dias, até elas limparem totalmente o mato do lugar. E daí, tá limpo o mato, você move o galinheiro com as galinhas dentro para o canteiro do lado. E daí, elas acabaram de sair dali, você já aproveita, imediatamente já planta em cima. Ou enche de palha, ou faz o teu canteiro compostável, aquele primeiro que a gente viu. Isso tudo serve para a gente lembrar que o que importa na permacultura e nas técnicas é a diversidade. Seja diversidade de espécies, de formas, de ambientes, de estratos e até de pensamentos e de ideias, além das técnicas. A diversidade é o que enriquece o nosso meio. E na zona 1 e na zona 2, a gente também pode ter cultivos na água. Um grande exemplo é a aquaponia, que se trata do cultivo de, de plantas associado à água adubada por peixes. Uma, aqui nesse caso, na zona 1, principalmente em pequena escala, numa zona 2, uma escala um pouquinho maior. Então você vai ter tanques com peixes e vai utilizar esta água dos peixes para irrigar as plantas, como se fosse um sistema de hidroponia. Só que a hidroponia utiliza adubos de origem sintética. A aquaponia utiliza os adubos é, produzidos pelos próprios peixes. Quer dizer, o esterco dos peixes aduba as plantas, que filtram essa água que volta para os peixes. Então, você está fazendo um sistema cíclico fechado. Essa é essa a ideia. Requer muita prática. Caso vocês resolvam aplicar, busquem pessoas que têm experiência nisso ou estudem bastante. Porque senão você vai matar um monte de peixe tentando acertar o ponto. Mas ela é bem interessante quando você pega o um jeito. E aqui a gente tem uma técnica que pode ser aplicada da zona 1 à zona 3, que são as famosas hortas mandala aqui no caso, com peixe que A gente associa à companhia que a gente viu antes. A horta mandala ela tem uma lógica, que é, o, o lembrando dos padrões da natureza, aquele padrão em que quando você joga uma pedrinha né, no açude, no, no, no lago, e ela cria círculos concêntricos, que vão dissipando a energia do centro para fora. Então, toda a mandala, ela dissipa a energia do centro para fora. Então, ela tem que ter uma fonte de energia no meio. Muitas pessoas constroem hortas mandala e não se atentam a isso, porque elas constroem hortas mandala sem entender por que, que estão fazendo. E é a questão do contexto da, da, da permacultura. A fonte de energia do centro ela vai ser utilizada e propagada para o restante dos círculos da mandala. É essa a lógica. E aqui no caso desse exemplo, no centro nós temos um açude com peixes e pode ser um açude com peixes e plantas aquáticas e marrecos, por exemplo. Esses peixes e marrecos, eles vão adubar essa água que vai desenvolver as plantas aquáticas, por exemplo, e você vai utilizar tanto a água adubada quanto as plantas da superfície para adubar os canteiros que estão fora. Então, quer dizer, se você tem um sistema que alimenta esse açude do centro, você pode utilizar a água desse açude para irrigar com nutrientes os canteiros. Então já serve de irrigação e de, de adubação, né, de nutriente. E por que em mandala se parte do princípio que os círculos mais próximos ao centro são é, você vai plantar as culturas e as plantas que têm uma maior necessidade de adubo ou de água, né, no caso desse canteiro. Então e os canteiros mais afastados as plantas que têm uma demanda menor. De adubo, as plantas mais rústicas que requerem menos nutrientes. Assim, você, ao levar esses nutrientes lá para fora, você vai poupar trabalho, porque os de dentro têm maior demanda. Imagina se eu tivesse que fazer esse mesmo sistema com o um açude fora. Então, eu tenho numa área do meu terreno um açude e na outra o, a minha horta. Se eu tivesse que é, trazer água manualmente ou bombear, eu ia ter que gastar muito mais material para bombear ou levar o nutriente para longe. Em mandala, eu estou aproveitando isso. Então, as plantas que requerem mais nutriente estão perto e as que requerem menos nutriente estão longe. Se não for assim, não tem por que fazer mandala. Não faz sentido. Tá? Não é só por, porque é um formato energético. Né? Ele é um formato energético nesse sentido, que eu, ele está me poupando energia. Mas só pelo formato em si, se não seguir essa lógica, ele não tem o menor sentido. Porque tem outros formatos que, que vão ser provavelmente mais práticos para a realidade que você esteja inserido, se não for utilizar, utilizar essa lógica. E vão ver outras mandalas. Por exemplo, muito comum na zona 1 e 2, horta mandala com um círculo de bananeira ao centro. Porque o círculo de bananeira, porque ele recebe as águas cinzas da casa. Esse é o mais padrão. A principal utilização do círculo de bananeira é para tratamento de águas cinzas, né? Aquelas águas que é, não recebem fezes. Água de cozinha, de máquina de lavar, de pia, de tanque, de chuveiro, elas vêm para o círculo de bananeiras, que você constrói ele, como vocês podem ver na imagem da esquerda, né? você cava, cava um buraco. Que é onde vai chegar o cano com, a, com as águas. Você enche de material grosseiro ali dentro, digo, material grosseiro de madeira, madeiras grossas, galhos grossos, e vai colocando galhos mais finos em cima e cobre com palha por cima. Ele vai ficar um, um monte assim. E em volta desse buraco, você vai, vai plantar as bananeiras. E assim você constrói o ciclo de bananeira, como vocês podem ver na, na figura da esquerda embaixo o ciclo de bananeira é recém-construído. E em volta desse ciclo de bananeira você constrói os, os desenhos da sua horta. Porque o que acontece esse ciclo de bananeira ele de tempos em tempos ele requer uma manutenção porque esse material ele vai se decompondo e fica muito nutriente acumulado lá dos restos de poda das bananeiras que você sempre vai cortar as bananeiras quando vai cortar o cacho você vai cortar a bananeira e jogar dentro do ciclo de bananeira. Então se torna um grande composto. Uma grande compostagem. E, uma vez por ano, por exemplo, você tem que tirar os nutrientes lá de dentro e refazer esse buraco para fazer a manutenção dele, cobrindo de novo com lenha nova e com palhada nova. E daí, esse material você tira e bota nos canteiros ao redor. Da mesma lógica da mandala. Os que necessitam de mais nutrientes ficam mais próximos da fonte de energia e os que requerem menos nutriente, nutrientes mais afastados. As plantas. É, hortaliças que requerem uma grande demanda e tem um ciclo curto mais próximas, e as plantas mais perenes, mais na borda do, do da mandala. Vamos lá de novo a lógica da mandala, só que agora com o ciclo de bananeiro. Outra ideia de mandala é com uma criação de animais ao centro. Aqui nesse exemplo, com uma, um galinheiro no meio do, da, da, da mandala, que também ele é, é uma técnica que acabou sendo adotada. Por várias outras instituições e ela também é conhecida, fora da permacultura, como Sistema PAIS, que é o Programa Agroecológico Integrado Sustentável, porque ele integra a criação de animais com hortaliças. Nesse desenho da esquerda, a gente vê um galinheiro lá ao centro e é, se constrói, neste caso, um pequeno corredorzinho para os animais saírem. Do, do galinheiro no caso das galinhas né do sistema de criação delas sair sem passar pela horta né elas passam pelo meio da horta e vão para fora do sistema então se tem um cercado em volta da tua da tua horta e um, um túnelzinho ou um corredor que permita com que que esses animais saiam dali de dentro no caso das galinhas elas é, durante o dia se abre uma portinha do galinheiro elas saem e vão passar o dia fora. E daí fora, por exemplo, pode ter um mato, uma floresta, ou a criação de outros animais por fora da, dessa horta. Elas vão lá, elas vão comer insetos, vão comer restos de, do esterco de outros animais e vão se encher de nutrientes. E o que acontece? Quando elas estão com fome, elas voltam para o galinheiro para comer, que você vai botar comida para elas só dentro do galinheiro. Quando elas forem dormir à noite, chegou o fim de tarde, você chama as galinhas para dar comida, elas voltam todas para o galinheiro e você fecha a porta. Elas passam a noite lá dentro, colocam o, o ovo nos ninhos que fica no galinheiro e, principalmente, elas defecam no galinheiro que está ao centro da mandala. Então, elas trazem nutriente de fora, elas impor, fazem todo o trabalho de trazer o nutriente da floresta ou das criações que tem em volta da tua horta e. Concentram esses nutrientes dentro do galinheiro. E com o passar do tempo, aquela serragem que você bota para as galinhas dormirem em cima, começa a se acumular de nutrientes, acumular, acumular, acumular. E, de tempos em tempos, a cada quatro, seis meses, você precisa limpar esse galinheiro. E daí o que você faz? Em vez de você ter que botar um carrinho de mão e levar lá na horta, você só joga por cima da cerquinha da horta. Pro primeiro canteiro da sua mandala. E daí, desse canteiro, você joga para os outros. Isso quer dizer, o canteiro, logo em volta do, do teu galinheiro, ele vai estar tá mais rico de, de nutrientes, e os mais de fora, você vai jogando para fora, jogando para fora, te poupando muito trabalho, em vez de ter que botar tudo no carrinho de mão, ou numa carretinha de um trator, e levar lá na horta, que é lá longe. Então, você poupa a energia. A física e a natureza trabalhando a favor da gente. Usar a cabeça, permacultura usa a cabeça, para não precisar usar os músculos. Essa é a ideia. Outra técnica de zona 1 um é o meu miocário. Você faz um coelhário, cria coelhos em gaiolas. Eles podem ter caminhozinhos que. Pode ser, eles podem ficar confinados ali. Se quiser um sistema mais intensivo, se quiser imitar a natureza, você pode fazer é, essas casinhas elevadas com é, rampinhas que levem para um terreno onde o coelho possa. É, comer, ciscar, né? E depois ele volta para dormir na, na gaiolinha dele. E a gaiolinha de coelho, ela sempre tem o piso vazado. Então, quer dizer, ele vai urinar e, e defecar, e isso tudo vai, vai cair em algum lugar. Porque o coelho ele não pode ficar em contato com as a própria, é, próprias fezes. E esse material que cai, ele pode ser aproveitado por outro ser, no caso, a minhoca. Você instala o um minhocário embaixo do coelhar. Então, daí, todo esse esterco do coelho serve para alimentar as minhocas. E você ainda pode associar a criação de minhocas, colocar lá embaixo, se tiver uma distância boa para não ter cheiro que, que atrapalhe os coelhos, você pode colocar ainda lá embaixo, junto com, com as minhocas, os restos de comida vegetais que você produz na tua cozinha. Então você vai lá, afasta e vai colocando cada dia num, num, num pouquinho mais, mais à frente. E assim alimentando as suas minhocas junto com o esterco dos coelhos. E no final de tudo, isso tudo ainda pode estar no meio do morta Mandala, olha que legal. Né? E assim você associa todo o sistema de criação da tua zona 1. Assim, a gente chega na zona 2, e eu trago aqui a meliponicultura, que é que são as abelhas nativas, que são chamadas de melíponas. E são abelhas sem ferrão, então você pode criar elas perto de casa. Elas não são abelhas tão produtivas quanto as abelhas é, africanas ou europeias, as aves mas elas são abelhas que têm muitas funções, a principal delas, obviamente, é a polinização das suas plantas do seu jardim e das espécies nativas ao redor, porque elas voam entre 500 metros até um quilômetro e meio de distância, polinizando as plantas ao redor. Então é perfeito para uma zona 1. ou zona 2, no caso, né, um pouquinho mais afastado, porque você não vai mexer na, na caixa de abelhas todos os dias. Por isso que aqui a gente está recomendando na zona 2. e é perto o suficiente para você cuidar delas porque, como elas não têm ferrão, elas têm muitos predadores. Chegamos, então, na zona 3. Zona 3, como uma área de é, cultivos e criações mais intensivos, numa é, escala um pouco maior. Aqui, então, eu trago o exemplo das, das plantas de lavoura, no, que podem ser cultivadas em consórcio, todas associadas uma, umas outras. Por exemplo, se é, plantar um milho do lado de um feijão guandu. E do lado uma crotalarium, estilosantes, e depois um sorgo ou um milheto. E daí você pode plantar outras plantas, alguns capins pelo meio, plantar girassol, amarantos, é, trigo sarraceno, né? trigo morisco, aquele. Plantar gergelim e depois repete de novo essas, essas linhas de plantio para facilitar o seu manejo. Embaixo, todos eles plantados em sistema de plantio direto, quer dizer, plantado em cima da palhada mantendo o solo sempre coberto porque daí você controla as espontâneas e é, diminui a perda de água do solo e assim essas plantas se desenvolvem melhor a ideia de você ter plantas diferentes associadas é que elas têm raízes de formatos diferentes então elas vão aproveitar a água e nutrientes do solos de uma forma melhor então quando a gente planta muitas plantas iguais elas têm arquitetura quer dizer formato das raízes iguais e formato da parte aérea igual então elas competem entre si. Se elas ficarem muito amontoadas, quando você tem plantas diferentes não, elas ocupam estratos e nichos diferentes. Então você tem uma capacidade de é, produção maior em menor espaço. Mas daí a prática vai te levar ao equilíbrio e a entender até que ponto que quais plantas se dão bem com as outras ou não. É um exemplo muito utilizado aqui em Santa Catarina, é, sem envolvimento do solo, né, o controle da erosão e aumento da diversidade, utilizar esse sistema de plantio direto com, or, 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 é, com hortaliça. Então, quando você quer plantar hortaliça em uma escala um pouquinho maior, você pode plantar ela direto, sistema de plantio direto também no meio desse sistema. Quer dizer, essa diversidade de espécies, de formas, de ambientes, de estratos, de pensamentos, de ideias e de técnicas. Chegamos então nas famosas chinampas que foi uma, uma técnica é, utilizada pelos povos nativos de onde hoje fica a cidade do México. Era uma região que tinha que era acumulava muita água e eles precisavam viver naquele local fazendo agricultura. Então eles é, para fazer agricultura em solos mais drenados eles criaram essa técnica em que eles retiravam todo o lodo cheio de nutrientes do fundo dessa área alagável ou lagos colocando eles, amontoando eles em cima de camadas de palhas, criando, então, locais mais adequados para a agricultura. Portanto, eles tinham locais, eles aumentavam o nível do solo em alguns locais e criavam canais navegáveis em volta, em volta deles, criando essas ilhas que vocês estão vendo. Estas são as chinampas, que vocês podem aproveitar essa técnica para locais, obviamente, mais alagados, alagáveis, e também é, construir, aproveitar ela, é, por exemplo, construindo um açude. Em vez de fazer um açude com formato circular, você pode fazer um açude com formato de amebas, em que você tem vários braços que adentram esse açude e te dando muitas opções de meios de cultivo, tirando sempre o lodo do fundo e jogando por cima, é, deixando o seu solo mais fértil. E nesses canais você pode criar peixes. E entre é, umas pontas e outras dessas chinampas, você pode criar, fazer é, cultivos de, de plantas é, tepadeiras. Como vocês podem ver na, na sugestão das figurinhas que estão abaixo. Então, você está aproveitando vários estratos da natureza: tanto os cultivos de, de animais e plantas aquáticos, quanto da vegetação que pode ficar sobre esse espelho da água através de tepadeiras ou de plantas como das plantas que necessitam de, de um solo seco, são as plantas cultivadas com solo rico do material que se acumulou embaixo desse surge. Então, a quantidade de ambientes diversos e ricos que, tem, que se criam nas chinampas é inigualável. E ainda na zona 3, a gente pode ter sistemas de maricultura e de tanques rede. Maricultura é aquilo que se faz normalmente no, no litoral, no mar, que são cultivos de... de é, organismos aquáticos, como ostras ma ostras, mariscos e também peixes e algas. E tanques rede é uma estrutura muito parecida em que você cria gaiolas flutuantes ou com telas é, flutuantes e cria peixes ou organismos aquáticos em, em locais de água doce. Muito utilizado isso em açude em lagos de hidrelétricas. E uma técnica muito legal para a zona 3 que entram as criações de grandes animais, são os, o PRV, Pastoreio Irracional Voazan, que foi o cara que criou isso. É um sistema de produção animal em rotação em piquetes. Você faz uma divisão da, é, da tua área com cercas. Normalmente se utiliza cerca elétrica por uma questão de custo e de... principalmente de custo. Mas pode utilizar outras formas de cerca, se você tiver tempo e material. É, você pode utilizar cercas é, vivas com planta, é cerca de plantas, é, você pode utilizar palanques vivos com cerca elétrica ou, ou com tela, que são mais ecológicos, né, e mais sustentáveis. E você divide atuar em piquetes e você é, faz com que esses animais circulem por esses piquetes, ficando cada dia em um piquete diferente. Então, para isso, você precisa é, entender quanto tempo leva para vegetação daquele local Voltar, voltar até um tamanho que ela já possa ser consumida pelos animais sem ser degradada. Que é o que a gente pode ver nessa figura da direita. É, a ideia do, do pastoreio racional é que o que importa é, é mais a planta que vai é, alimentar os animais do que os próprios animais. Por quê? Se os, lembra do, do princípio da atofobiose? Se os animais estiverem bem alimentados, eles vão estar saudáveis. Então, o que importa é, é você investir. No alimento desses animais, no pasto, tendo um pasto de ótima qualidade. Então, você desenvolve o pasto até ele chegar ao ponto ideal de corte. Porque se ele passar, ele vai ficar, vai perder nutrição para os animais, né? Vai ficar velho e vai gerar palha, que pode atrapalhar o, o, o teu piquete, o, o teu pasto. Então, quando ele chega no ponto ideal de corte, você coloca os animais nesse, nesse piquete. Eles vão lá e eles consomem toda essa pastagem, só que a raiz desse pasto, dessas plantas, Vai ter uma reserva de energia e daí como esses animais só vão voltar daqui a tantos dias lá, vai dar tempo da planta se regenerar porque ela tem uma raiz é, saudável. Quando você não faz esse sistema, os animais eles precisam é, eles sempre vão estar comendo o que é mais gostoso para eles, que são o brotinho das plantas. Então eles não deixam as plantas boas é, se desenvolver porque estão sempre comendo o brotinho que é a parte mais crocante, mais, mais gostosa enquanto que as plantas ruins que eles não gostam estão se multiplicando. Então, com esse sistema, você também faz uma seleção positiva da sua pastagem. E ele tem algumas leis básicas que são muito importantes, que é respeitar essa curva de crescimento da pastagem e para isso você precisa desse tempo de repouso. Aqui, no, na região sul do país, a gente costuma considerar que um capim ele atinge ponto de corte normalmente de novo após nas épocas mais frias, após uns 45-50 dias, e nas épocas mais quentes, às vezes em um mês. Então você tem que ter pelo menos uns 45 piquetes e você já começa com eles. Começa dividindo a tua área em 45 e você, mas você por que é irracional porque, porque ele não é rotativo, porque as áreas às vezes tem nutri, é, o solo é mais nutritivo num lugar do que no outro, então em algum lugar. Alguns lugares o, o, o capim se, se regenera muito mais rápido do que em outros. Então ele é racional porque você precisa, em vez de você fazer rotativo, rotacionando indo nesse, depois no outro, no outro, no outro, você vai sempre procurar o piquete que está em melhor condição. E você sempre vai levar os animais para esse piquete. Então é essa arte de saltar. E o ideal é que você ocupe o piquete com o máximo de animais possível para que eles. É, consigam deixar esse pasto bem uniforme, bem limpo depois. Isso vai te poupar trabalho. Isso vai te é, garantir um rendimento máximo. Então, muitos animais num, numa área pequena, mas todo dia ele vai ter um alimento de ótima qualidade, exercendo a natureza desse animal, que é pastorear, pastar, né? Gerando rendimentos regulares em relação ao tempo, porque sempre vai ter um pasto novo todos os dias. E essa é a lógica do pastoreio é, Voazan. E vamos ver como é que ele funciona na área. Aqui a gente tem um, uma foto, né? Aliás, um mapa de, um, de uma propriedade toda dividida em piquetes. Então é sempre importante garantir com que os piquetes tenham áreas muito próximas, então esse, esse tamanho quadradinho é o ideal de melhor aproveitamento de área. Com um bebedouro, em, em cada quatro piquetes se coloca um, um bebedouro no centro e com corredores por todos os lados porque às vezes se chover muito algum corredor talvez não esteja tão adequado para passar daí né? você tem uma opção de passar por outro degradando menos o solo lembrando que os corredores também servem de piquetes porque cresce vegetação neles você pode colocar os animais e na, na foto de cima da, da direita a gente tem um monte de animal num piquete novo com um capim na altura quase passando da barriga desses animais e Logo abaixo deles, à direita desses animais, tem um piquete de onde eles saíram, um piquete todo rapado, que foi onde eles estiveram antes comendo. E abaixo a gente tem uma outra foto mostrando animais é, no meio de árvores, porque esses piquetes podem estar associados a sistemas silvopastoris quer dizer, cultivo de árvores é, junto da pastagem. Que podem ser árvores de interesse comercial produtivo, fazendo sombra e melhorando a qualidade de bem-estar para esses animais. E lembrando que o sistema de pastoreio racional vazã: quanto maior a diversidade de espécies que você tem, melhor vai ser o pastoreio. Então, eu posso ter, por exemplo, um gado bovino que ele pastoreia relativamente alto. E daí, quando eu tiro esse gado bovino, eu posso colocar um gado bufalino que come as plantas que os bois não comem tiro os, os búfalos eu posso colocar cabras e ovelhas que pastoreiam mais, mais baixo as plantas um pouco menor e por último ainda posso botar os cavalos que eles comem lá quase rente o solo então eu posso é, colocar em um prazo máximo de quatro dias porque depois de quatro dias aquele aquela planta que foi comida ela começa a rebrotar então no máximo prazo máximo de quatro dias eu posso passar vários animais para fazer um aproveitamento melhor dessa pastagem e ainda depois deles eu posso Botar as galinhas e também é, respeitando esse piqueteamento em rodízio. Então, eu posso ter toda a minha criação animal no sistema voazan. E as galinhas vão, o que, o que elas vão fazer? Elas vão comer todos os bichinhos que, é, que parasitam os outros animais e ainda vão estercar um monte aquele solo, fazendo com, com que o, a regeneração da pastagem seja bem mais forte. E associado isso a árvores. Olha a diversidade e, e riqueza que tem no sistema de pastor irracional voazan que pode ter, né? aliás, premacultural Chegamos em sistemas que podem ser utilizados nas zonas 3 e 4, que são os sistemas agroflorestais. É, que são sistemas produtivos que consorciam pelo menos duas espécies diferentes, os mais simplesinhos, mas o ideal é que tenham um monte de espécies, sempre sendo uma delas, pelo menos, arbórea. E elas podem, na verdade devem, tentar reproduzir a diversidade de uma floresta. Assim como o sistema de pastoreio racional vozando tenta reproduzir o sistema de pastoreio dos animais na natureza, procurando sempre é, plantas novas, né? Enquanto que na, é, no sistema agroflorestal a gente tenta reproduzir a sucessão natural das florestas através da diversidade. Então aqui a gente tem um esquema à esquerda de, de um sistema agroflorestal que não é do sul do Brasil, que é sim do norte, nordeste, com plantas de clima mais quente todas elas consorciadas é, praticamente no mesmo espaço. Então esse tipo de planejamento é muito interessante quando se for planejar o seu sistema, entender como que é a arquitetura, o tamanho das plantas para você definir qual que vai ficar onde. E à direita a gente tem uma foto de um sistema agroflorestal que consorcia linhas de espécies arbóreas intercaladas com cultivos de plantas de lavoura. No caso aqui são mandiocas no centro e palmeiras e bananeiras e outras plantas nas linhas ao lado os sistemas agroflorestais eles podem é, eles têm uma relação de espaço tempo e diversidade tudo junto a questão espacial associada ao tempo de crescimento das plantas com a biodiversidade de espécies que vão ocupar cada nicho então a gente costuma é, dizer que, que ela tem o mesmo extrato como acontece na, na natureza. A gente chama de extratos as plantas de acordo com a necessidade de luz delas. Extrato alto são aquelas plantas que necessitam luz o dia inteiro, muita luz. E extrato intermediário que precisa de um pouco de luz, extrato baixo as plantas que não necessitam luz. Então, extrato alto não quer dizer que é uma planta alta. Mas uma planta que precisa luz. Então, eu posso ter um capim rasteiro que seja de extrato alto, quer dizer, ele não pode ficar na sombra. Assim como eu posso ter uma árvore grande que é de extrato médio, quer dizer, ela tem que ter árvores maiores do que ela ainda por cima. tá? Então, essa, essa é uma linguagem muito utilizada em sistemas agroflorestais. E eles tentam seguir aquele, aquela linha de crescimento e de sucessão, como acontece na natureza, como vocês podem ver na figura de baixo da direita. E eles podem ter vários nomes. Sistemas agroflorestais também são chamados de bom, agrofloresta, quando mistura lavoura e arbórea, sistema silvopastoriz, animais mais árvores, agro pastoril quando mistura tudo, ou, tecnicamente, também são chamados de sistema integração lavoura-pecuária-floresta, silpif, ou SAFAS, que são sistemas agroflorestais agroecológicos, porque eu posso ter um sistema agroflorestal que não seja agroecológico, que seja apenas orgânico ou até convencional. E também é, podem ser chamados de agricultura sintrópica, quando eles tentam é, se aproximar e imitar mais essa lógica da, de sucessão da natureza. Então, o sistema agroflorestal pode ter todos esses nomes. E podem também seguir a lógica do. Do pastoreio rotativo, aquele. Eu posso fazer sistemas agroflorestais em um terreno e fazer com que eu tenha plantios em estágios diferentes de sucessão. Por exemplo, eu posso dividir o meu terreno em piquetes e cada ano eu implanto o um sistema agroflorestal em um piquete novo. Assim, por exemplo, nesse exemplo da figura, eu tenho quatro piquetes, quatro áreas, tendo uma área. É, com plantas anuais, outra área com plantas anuais e algumas arbóreas começando a crescer, outra no estágio mais avançado e outra no estágio bem, bem avançado. Eu posso fazer oito piquetes, vinte piquetes, eu posso fazer, por exemplo, dez piquetes e a cada dois anos eu plantar um plantar um, um piquete novo, ou a cada quatro anos, ou ter mais piquetes. Assim se eu tiver um piquete que está com vinte anos, eu vou ter. Árvores o suficiente que, é, que eu possa cortar para lenha ou para madeira para construir casa. Enquanto que em outro piquete eu tenho hortaliças lá na, na, na outra ponta. E assim eles vão evoluindo até ter árvores em, no, naquele piquete que tinha hortaliça. E eu corto elas sem dó, posso cortar tudo e implantar de novo as espécies iniciais menores. Então eu sempre vou ter produção de hortaliça, sempre vou ter. Produção de plantas de lavoura, e sempre vou ter produção de madeira em todas as minhas áreas. Só que aí você precisa pensar que as áreas mais próximas da casa são, são mais interessantes para se plantar hortaliças. Né? Como associar isso ao planejamento permacultural é o nosso desafio. E aqui no desenho da direita é um, um desenho de pessoas fazendo esse manejo de agrofloresta junto com algumas espécies florestais que, que já existem no lugar né? no caso, uma araucária. E para isso é legal a gente conhecer que algumas plantas se dão melhores com as outras. A gente para aqui de falar do zoneamento, das técnicas por zonas e vamos falar de algumas pequenas técnicas que, que são interessantes da gente buscar conhecimento. Busquem depois é, conhecimentos sobre plantas companheiras. Tem um monte de material na internet. Então, por exemplo, se eu quero plantar beterraba, com que plantas que se dão bem com a beterraba para plantar em volta dela? A ah, couve de bruxelas, brócolis, cebola, repolho, a e se eu quero plantar tomate, que plantas que se dão bem com ela? Cebola, repolho e cenoura, é o que está é, dizendo nesse desenho. Então, para cada planta que eu quero cultivar, que plantas que se dão bem com ela? Algumas se dão bem, outras não se dão bem. Pode ter uma relação alelo alelo alelopática. Vamos ver outras plantas? Aqui também tem exemplo de, do pepino, da alface, de ervilha, selga, rabanete. E, por exemplo, a selga se dá bem com cebola, com beterraba e com repolho. Então busquem é, essa lista de plantas companheiras que elas são bem interessantes para. Elas produzem mais se elas estão com plantas que ajudam a proteger elas. Assim como elas podem produzir menos se elas estiverem com plantas que é, têm uma relação analopática com elas. E também é legal pesquisar plantas indicadoras da qualidade do solo. Tem lista disso aos montes na internet. As plantas espontâneas, elas é, quando elas aparecem em uma grande quantidade num lugar elas aparecem porque aquele solo tem uma condição ideal para o desenvolvimento delas. Por isso que a gente pode utilizar as plantas como indicadora da qualidade do solo. Essa aqui eu trago alguns pequenos exemplos, mas tem um monte na internet para vocês buscarem. Por exemplo, que o amendoim brabo, que tem esse nome científico, para ter certeza que é a mesma, ele indica o desequilíbrio de nitrogênio e cobre e ausência de molibdênio no solo, quer dizer, você precisa equilibrar esses nutrientes. É... Por exemplo, esse capim amoroso ali, ou carrapicho, ele dá em um solo que está muito pobre e já está muito compactado. Faltando cálcio. Então, dá, dá, você pode botar um, um calcário e um esterco nesse solo. E assim vai. Todas as plantas espontâneas, quando elas aparecem em quantidade, elas indicam alguma, uma, alguma condição desse solo. Bom, enfim, tem um universo, todo o um universo... De conhecimento a respeito de ecologia cultivada, que pode ser do interesse de vocês. Além de tudo que foi mostrado aqui, tem muitas outras coisas mais. Então, complementem esse estudo. Busquem foto de cada um desses exemplos que foram aqui apresentados e outros. Conversem com seus vizinhos. E busquem mais conhecimento sobre manejo de águas, sistemas de plantio direto, que são bem úteis é, plantio direto na palha. E a importância da matéria orgânica e suas características, entre várias outras coisas. Aqui finalizamos nosso estudo de hoje e outras informações virão em breve. Muito obrigado e tamo junto.